Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas dos... Que foguete! Vou para dar tranquilidade para o time que abriu o placar. Do jeito que ele faz, parece até fácil. Esse é o cara que transforma um gol caixote em um gol de futebol americano, né? Que frieza, que tranquilidade para dar um tapa na cara do goleiro e sair para o abraço. Vem a batida! Gol! Eles já estão com 2-0. Será que vem goleada? Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Alguém vai dizer que o cara foi fominha, mas pera lá, driblou todo mundo, entrou e fez o gol. Que golaço! É isso mesmo, tem que fazer tudo sozinho mesmo. Estamos agora com 2-0 no placar. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. E ele consegue o desarme. Chutão pra frente. Vardy tentou a metida de bola. Ele tem uma ótima oportunidade, dá pra bater. Gundogan jogou na frente pra ver o que dá. Recebeu a... Gabriel Jesus! Ele conseguiu perder uma chance incrível dentro da área. Parabéns. Não é fácil perder um gol tão feito como esse. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Foi bem na defesa, foi muito bem. Hardy. Tielemans. E a bola chegou nele. Lester foi bem, muito bem para terminar com o perigo. Isso que é time, isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Gundogan fez o lançamento para frente. Ele mandou a bola para frente. Gabriel Jesus procurou o lado do campo. Agora é com Gundogan. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. E o time parte em contra-ataque. Vardy. Bola enfiada pelo meio da defesa. É tiro de meta, meus amigos. Meteu a bola pra frente. Meteu um bico nela, lá pra frente. Recebeu o passe. Pra mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Ele acertou na marcação. A falta foi fora da área, tiro livre direto. Desta posição é pra bater direto no gol. Boa chance para aumentar o placar. Lá vem a batida! Gol! Que finalização maravilhosa! Que golaço! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Bola parada é com ele mesmo. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço! Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3-0. Lá vem a batida! Essa aí não entrou. Jogou a bola lá pra frente. Hardy tentou o passe. Procurou alguém ali na frente. A batida! Péssima finalização, perdeu a oportunidade.
Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. Jogou na frente para ver o que dá. Alan. Passe para frente. Gundogan. A defesa está muito atenta. Assim, não vão conseguir a penetração. Chegou na marcação e recuperou a bola. Recebeu em boa posição. Vem o passe. Buscou o companheiro pelo alto. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Vardy. Lester conseguiu se livrar bem dessa. Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. Vardy. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Bola enfiada entre a marcação. São os últimos instantes do primeiro tempo. Tielemans. Está terminado o primeiro tempo. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. São 45 minutos para mudar o panorama do jogo. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Vardy abriu pela esquerda. Tielemans. A metida de bola. Bom, foi bom o trabalho. Muito bom. Lançamento por entre a defesa. Sterling. Bernardo Silva. Tentou o passe. Gabriel Jesus. Tentou a metida de bola. Evans. Meteu a bola para frente. Gundogan. Retomaram a bola na hora. Bernardo Silva. Gabriel Jesus. Pegou o goleirão. É linda defesa. Esse time é muito perigoso no contragolpe, Milton. E se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez tiveram sorte. Mandou a bola pro ataque. Ele errou a jogada, não tinha outra saída, pênalti. Agora é bola na cal, grande chance de gol. A chance de marcar é boa, goleiro preocupado na cobrança do pênalti. Gol! O time desconta na cobrança de pênalti. Cobrou bem para colocar o time em vantagem. Esse cara bate pênalti como se estivesse batendo um tiro de meta. Tranquilo. Vai ter gente nova entrando em campo.
O que você de casa aí acha, hein? Será que vem reação por aí? O Leicester está deixando seus principais jogadores no campo de ataque. Vão tentar engatar o contra-ataque com certeza. E cada vez mais, Milton, uma estratégia moderna e muito eficiente. É o contra-golpe do contra-golpe. Você já mata a jogada na origem. Chutou! Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. O jogador mostrou que pelo menos está ligado a se aproveitar de um erro da defesa. Agüero procurou alguém ali na frente. É agora, cara, vem a batida! Opa, que beleza! Quase saiu o gol do Paca. Tá certo, no caso deu errado, ele perdeu o gol e tal, mas quem criou a chance praticamente do nada? Foi ele, merece aplausos. Toque pelo alto. Meteu um bico nela, lá pra frente. Lá vem o passe pelo alto. O jogo está parado, marcado o impedimento. Ele seguiu em frente. Tielemans. A batida. Gol! A goleada só aumenta. Que fase! Tudo ficou mais fácil pela bela batalha de bola que ele fez. Deixou do jeito que queria e depois saiu para baixo. Agora só um milagre para mudar o vencedor da partida. Bola enfiada pelo meio da defesa. Preparou. Mandou a bomba. Olha a batida. Agüero. E é gol! Será que isso é o começo de uma reação? Ainda faltam dois golzinhos. Lance para revermos muitas vezes. Foi um golaço. Hoje ele já marcou dois. Vem mais por aí. Recomeça a partida agora com dois gols de diferença. Lá vem o tiro. Chutão pra frente. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Ele mandou a bola pra frente. Bola enfiada entre a marcação. Recuperou a bola de novo. Vai, meter. Chutou! Opa, que beleza, hein? Perdeu. Se o time fizesse esse gol, a equipe voltava para o jogo. E tem mais é que ficar mesmo com a cabeça para baixo. Chutão para frente. A metida de bola. E ele aparece pro corte. Jogou na frente para ver o que dá. Gabriel Jesus. Recebeu o passe. A metida de bola para frente. Chegamos no finalzinho da partida. Vem o passe. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Alan jogou a bola lá pra frente. A metida de bola. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Tielemans vai tentar a batida. Matando, tá impedido. Está confirmado, mais 4 minutos de jogo.
Metida de bola ali pro companheiro. Agora é a vez de Bacambu. Brandt. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Estava bem ali, tomou a bola. Fim de partida. O futebol tem dessas coisas. Jogaram bem, mas infelizmente não tiveram sorte. Algum comentário sobre a partida de hoje? Se estivesse jogando até amanhã, o time estaria ainda perdendo e um placar ainda maior. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betti, que me ajudou muito nesta noite. Sempre um grande prazer estar... Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que o jogador chegou firme e acabou cometendo a falta. Passou muito perto do gol. Bola enfiada pelo meio da defesa. De Bruyne jogou na frente para ver o que dá. Meteu a bola para frente. Esticou-se todo ali para fazer o corte. A metida de bola para frente. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Sterling. Jogou a bola lá para frente. Coquelin. Lançamento por entre a defesa. A batida! Ele teve muita tranquilidade e conseguiu finalizar bem. Bom jogador é esse. Tá marcado, tá cercado e consegue achar uma brecha para fazer um chute.
E o placar foi inaugurado. Esse jogo promete. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Bernardo Silva. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Passe para frente. Coquelin. Ele mandou a bola para frente. Agüero. E o time consegue conter o avanço do adversário. Meteu um bico nela, lá pra frente. Vem o passe. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Bernardo Silva. Uma boa chance por ali. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. Evans. Hardy. Vai meter pro gol. Opa, foi uma falta claríssima. Alan. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. A zaga tava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Hardy. Desar. E o juiz marca falta. Daí é pra bater direto. Toque pelo alto. Chutão pra frente. Bernardo Silva. Recebe Agüero. Recebeu em boa posição. Jogou na frente pra ver o que dá. Vardy. Está em boa posição. Ih, rapaz, agora complicou. Vem a batida. É gol, é gol! E o time vai ampliando a vantagem. Um gol com muito estilo, um golaço. Que golaço. O cara sabia tudo que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a trave, onde estava a bola, a namorada. Foi um golaço. Estamos agora com 2-0 no placar. Tem aquela bobagem de dizer que 2-0 é um placar perigoso. 1-0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto, né? Alan vai mandar a bola direto para o ataque. Retomaram a bola na hora. Metida de bola ali para o companheiro. Tentou o passe. Meteu um bico nela, lá para frente. A metida de bola. E a bola chegou nele. Olha a batida. Foi lá no chão, no canto. O time precisa marcar rápido se não quiser ir para o vestiário perdendo. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Ele mandou a bola para frente. De Bruyne. Ele continua progredindo apesar da marcação. Fez o lançamento para frente. Bernardo Silva tentou a metida de bola. Recebeu a bola. Jogou a bola lá pra frente. Agora é com o Agüero. E ele fez mais um desarme. Coquelin. Coquelin. Vai marcar. Apareceu bem na hora. Aponta o
termina o primeiro tempo. Vai começar outra vez. O começo do segundo tempo vai ser decisivo. Bom, começo, meio tempo, final da partida, enfim, tem que tomar cuidado para não tomar outro gol. Coquelin. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. De Bruyne. Bernardo Silva. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. E a defesa levou a melhor na jogada. Sterling meteu a bola para frente. Bola enfiada entre a marcação. Agüero está impedido. Bandeira marcou. Vai ter gente nova entrando em campo. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. A defesa cortou mais uma vez. Preparou. É agora. Olha a batida. O assistente levantou a bandeira, hein? Chegou a hora da substituição. Recebe Agüero. Lá, chutou. Gol! Bola na rede. Só mais um golzinho. Só mais um golzinho e eles empatam. Só tinha uma coisa que ele podia fazer e ele fez. É pra quem sabe, é pra quem pode. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. A diferença agora é só um gol. A melhor coisa que aconteceu para eles foi esse gol. Ainda tem jogo, ainda dá para empatar. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Ele mandou a bola para frente. Procurou alguém ali na frente. A metida de bola, mandou dali mesmo. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Marcou o segundo gol dele hoje. Será que eles vão começar a administrar o resultado? Como dizia um grande amigo meu, um grande narrador, está na hora do adversário botar as barbas de molho, seja lá o que isso significa. Porque se não reagir agora, já foi. Recebe Agüero. A metida de bola pela direita. Brandt. Recebe Agüero. Gabriel Jesus. A posição é boa. Jogou na frente para ver o que dá. Brandt. Gundogan. Lançamento por entre a defesa. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Olha, eu já perdi as contas de quantas vezes esse time ficou impedido. Não dá para continuar assim. Os caras estão dormindo, os caras não sabem da regra 11. Chegou bem, recuperou a bola. Gabriel Jesus. Meteu um bico nela, lá pra frente. Brandt. Jogou a bola lá pra frente. Chegou na marcação e recuperou a bola. Chutão pra frente. Desarmou o adversário e saiu com ela.
muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Deixou Gabriel Jesus. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Lester colocou o sangue novo em campo. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só do gol. Um gol que vai botar fogo no jogo. Dá tempo para empatar. Lester está deixando seus principais jogadores no campo de ataque. Vão tentar engatar o contra-ataque com certeza. E cada vez mais mesmo. Uma estratégia moderna muito eficiente. A batida! Opa! Aqui para mais um chute. Não tinha hora melhor para fazer o gol. O jogo está acabando. Ele não inventou muito. Foi lá e botou para dentro. Não sei se é um problema tático, técnico, físico, de vocação, de orientação espacial, de não sei o quê. Só sei que deixaram o cara livre para fazer o gol. Eu acho que é aquela hora que o cara tem que fazer um rage quit e é melhor deixar de jogar. E do jeito que tá, vai tomar demais. Veio do banco e rapidinho conseguiu marcar. Essa é para consagrar o jogador e o treinador que o escalou. Já de primeira já faz o gol. Eles estão com dois. Dois gols na frente. Recuperou a bola de novo. É o Jesus. Foi pego ali em impedimento. Agora é com o Agüero. Gabriel Jesus. Lá vai ela pela lateral. Brandt tentou o passe. A batida! Gol! Saiu o gol no finalzinho. Será que ainda dá tempo para mais alguma coisa? Perfeito momento do passe e... O árbitro aponta o centro do gramado. É fim de jogo. Eles jogaram bem. Não dá para sacrificar todo mundo. No final acabaram perdendo. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? É aquela história, Milton. O time está tentando a tática do raio-x, querendo entrar por dentro do time adversário. Assim não dá, né?
E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Até a próxima, Milton. Até a